A bola rola, leve e solta por aqui. Oh, oh. Olha, nesse time só tem fera. A equipe do esporte por esporte. Entra em cena e faz a festa da galera. A bola rola, leve e solta por aqui. Oh, oh. Olha, nesse time só tem fera. A equipe do esporte por esporte. Entra em cena e faz a festa da galera. Aqui o compromisso é com a verdade. A nossa autenticidade vem da nossa independência. Por isso é que o esporte por esporte joga limpo, bate forte e é líder de audiência. Por isso é que o esporte por esporte joga limpo, bate forte e é líder de audiência. Deus existe. Olá, boa noite! Estamos no ar com mais uma edição do Esporte por Esporte aqui para toda a Baixada Santista, pela nossa querida TV Santa Cecília e para o mundo, pelas ondas do YouTube. Esporte por Esporte está no YouTube também. Você pode acompanhar nosso programa lá no nosso canal Esporte por Esporte ao vivo para todo o planeta e pode participar também, né? Quem está longe pode participar pelo nosso chat lá no nosso canal do YouTube. E quem quiser participar pelo WhatsApp, o telefone está aí na tela, o 99714-4833. Participe com perguntas, observações, xingamentos não. Só com educação, por favor. Boa noite. É, vamos falar do Santos. É claro, Santos que depois de mais uma estreia decepcionante na Sul-Americana, perdeu para o modestíssimo, né, Banfield, para ser aqui, né, modesto nos adjetivos, agora se prepara para enfrentar o Fluminense na rodada de abertura do Campeonato Brasileiro. O jogo é próximo, no próximo sábado, no Rio de Janeiro. Parada dura, né, já que o Fluminense vem aí da conquista do título carioca e também estreou bem hoje na Copa Sul-Americana. A gente vai passar aqui até os melhores momentos do time do Rio de Janeiro para você poder conhecer aí o próximo desafio do Peixe na temporada. Para esse jogo, o Santos deve ter aí mais duas novidades, pelo menos no banco de reserva, os dois jogadores, né, recém-contratados, o Julio, Johan Julio e o Brian Angulo, que foram recém-contratados e hoje já apareceram no BID, já constam no BID da CBF, portanto, estão aptos legalmente para participar da estreia do Santos no Campeonato Brasileiro. Tem também o Palmeiras, que fase do Palmeiras, hein? Depois de golear o São Paulo na final do Paulista, estreia hoje na Libertadores com uma grande vitória por 4-0 também lá na Venezuela contra o Deportivo Táchira. Tem também a derrota do Corinthians, né, que ontem estreou mal na Libertadores contra o poderoso Always Red da Bolívia. O jogo foi em La Paz, mas não dá para perder para um time, né, do segundo escalão da Bolívia, né? Não dá, né? Pois é, vamos falar sobre tudo isso e muito mais. Eu tenho aqui a companhia do meu querido Felipe Mendonça, lá na ponta direita, da Natália Ferrão, sempre muito bem informada e com opiniões contundentes, minha querida Natália. E aqui nosso convidado, Ted Sartori. Daqui a pouquinho também o Fábio Lázaro vai se juntar a nós. Está chegando aí o Fábio Lázaro com muita informação também do Santos e dos times da capital. Beleza? Dito isso, boa noite, Felipe Mendonça. Traz aí mais detalhes desse Santos que mais uma vez que continua, né? Termina campeonato, começa campeonato, tem pré-temporada, intertemporada, né? A gente pode dizer que o Santos praticamente teve aí uma intertemporada com o técnico Bustos e o futebol continua o mesmo, né? Chega jogador, sai jogador, mas o futebol não muda, né, Mendonça? Boa noite. Boa noite, Wagner. Boa noite, Ted. Boa noite, Nath. Boa noite a você de casa que nos assiste. Pois é, né, Wagner? Foram duas semanas e meia de paz para o torcedor santista. Acabou a paz assim que acabou a folga do Santos. Santos voltou a jogar. Uma atuação patética ontem. Um jogo horrível contra um time fraco. O Santos conseguiu ser pior ainda do que o Banfield. Perde. Sul-Americana só passa um, classificação ainda é viável? Ainda é viável, são 5 jogos que faltam, o Banfield vem na Vila, mas o que preocupou foi a atuação, né? Foi o futebol, algumas escolhas do Bustos difíceis de explicar,
a coletiva dele depois do jogo falando que a derrota não foi justa, quando quem viu o jogo, o torcedor santista mais fanático, olhou o jogo e falou: meu, o Santos não jogou nada, a derrota foi justa. Isso preocupa mais, a atuação do Santos continuar ruim, depois de 2 semanas e meia de treinamentos, quando a gente sabe que daqui para frente não vai ter mais tempo para isso, que o que tinha que ajustar antes dessa volta. Ah, tem os reforços para estrear? Faltam 2 reforços, verdade. O Johan Julio e o Baiangu, que estão no BID, agora podem jogar contra o Fluminense. Mas os que estrearam não foram nada demais. O Fernandes ainda deu um desconto, eu acho que ele mostrou alguma coisa perto do nível que foi ontem, até que se salva. O Maicon foi muito mal na sua estreia. Pode ter sido um dia típico, pode, mas foi muito mal na estreia. E o Maranhão, até que me prove o contrário, não fez nada que me faça acreditar que vai ser útil para o Santos. Vamos ver os outros 2 novos reforços, mas o sinal de alerta do que torcedor do Santos, que estava ligado já desde o ano passado, que deu uma amenizada, né, nesse tempo sem jogo, né, porque o torcedor acreditou muito na evolução, a gente acreditou muito na evolução, volta a ser ligado a esse sinal de alerta mais forte do que nunca. Né? É, mas não faltam motivos, aliás, faz tempo que não faltam motivos para o torcedor do Santos ligar o sinal de alerta. Né? Pessoalmente, fiquei muito decepcionado com a atuação do Santos ontem por conta disso, né? Porque o Bustos teve tempo aí de preparar a equipe, né? Teve tempo de treinamento, teve jogadores a mais, né, à sua disposição, mas o futebol realmente do Santos foi lamentável mais uma vez. Antes de eu passar aqui a palavra para minha querida Natália Ferrão, que também vai falar muito sobre essa estreia do Santos, né, e o que ela espera desse time daqui para frente, eu quero dar um recado para um santista roxo, que é o nosso querido Rodrigo Lopes, doutor Rodrigo Lopes, lá um dos diretores do Laboratório Gonzaga. Deixa eu dar um recado aqui do Laboratório Gonzaga, que é nosso parceiro aqui, é referência em análises clínicas, né? Realizamos diagnósticos e testes há mais de 30 anos, hein? Com rapidez e qualidade, exames de sangue, Covid, toxicológico, DNA e muito mais. Melhor e mais ágil serviço de biópsias e citologias da região. Fazemos coleta na sua casa, unidades em toda a Baixada Santista, hein? Ligue 3222-6151, Laboratório Gonzaga. Grande abraço para o Rodrigo, que está sempre nos acompanhando aqui. Rodrigo e o pai dele, hein, que é fã de carros antigos. Boa noite, Natália Ferrão. Tá brava, Natália? Oi? Tá brava? De maneira nenhuma, motivo nenhum para estar brava. Estou com saúde, estou com vida e estou na sua presença. Mais uma vez, um prazer muito grande. Já estive com você no EP Rádio e agora que privilégio. Também na bancada do Esporte por Esporte aqui na TV Santa Cecília. Uma boa noite aos amigos da mesa, boa noite a você que está conosco pela Santa Cecília TV e também pelo YouTube. Antes de dar o meu destaque aí mais de forma efetiva, eu confesso a vocês que eu não me surpreendi, até porque eu já disse isso na segunda-feira aqui nesta mesma bancada, só que daquele lado, que eu não esperava grandes evoluções já nessa primeira partida ou que algo fosse realmente muito modificado. Eu ainda acho que vai demorar um tempinho mais aí para esse time se tornar um pouco mais competitivo, mesmo com os reforços. Enfim, isso a gente vai ver quanto tempo vai durar e se o Bustos também vai durar, porque a gente tem umas rodadas aí, a gente analisou hoje no EP Rádio, muita coisa para a gente falar. Mas o meu destaque inicial vai para mais um que deixa, né, o CG do Santos, mais uma vez, uma pessoa pegando a sua pastinha, a sua malinha, ó, zarpando. O que está acontecendo, né? O que vem acontecendo e a gente vem apurando algumas informações. As informações que eu tenho são de que começaram a bater de frente, né? Até então era um aliado muito grande da diretoria e depois acabou sendo um cara que vinha se contradizendo. Contradizendo não, vou reformular a frase. Um cara que vinha contrapondo as coisas, as decisões tomadas pelo Andrés Rueda. Então, assim, sinceramente, não sei o que está acontecendo internamente. A gente vai captando as informações de um lado e de outro. Mas, de fato, tem algo muito estranho, muito errado, porque ninguém fica nessa gestão, né? A gestão não teve o seu quadro completo. Acho que teve durante 2 meses, 3 meses. A gente discutia isso hoje no EP Rádio. E, posteriormente a isso, nunca esteve com o seu número 9 preenchido ali de gestores. E, mais uma vez, isso acontece. Mais um que deixa.
a gente fica se questionando, óbvio, do que vem acontecendo, o que está acontecendo internamente, porque eu acho que a gente, o bem maior é o Santos e as coisas não estão acontecendo de uma maneira tão fluida assim para que as coisas possam se ajustar e o Santos tenha, de certa forma, isso refletido também no gramado, porque possa ter um melhor investimento, uma melhor administração, um melhor planejamento futebolístico para que possa desenvolver melhor e não se tornar mais um pesadelo para a torcida santista durante essa temporada, porque tem Copa do Brasil, Sul-Americana e Campeonato Brasileiro e o Santos precisa pelo menos se manter nas competições para ter um valor financeiro no seu caixa agregado. Além de ter um valor financeiro agregado, é pela sua marca, pela sua grandeza e tem também a questão de não passar sufoco no Campeonato Brasileiro. Mas vamos ver, a gente vai discutir muito isso hoje. É verdade. Essa notícia que a Natália trouxe aqui, da queda do Walter Schalke, quem acompanha as redes sociais do nosso canal, do Esporte por Esporte, quem acompanha o nosso canal no YouTube, ficou sabendo em primeira mão. Isso, logo no início da tarde, nós divulgamos a informação da queda, da renúncia do Walter Schalke, que é sim, que era pelo menos o principal, mais importante membro do Conselho Gestor da Administração Andrés Rueda. A queda dele é bastante significante, porque é um aliado, né? Sempre foi um aliado direto, né, do presidente Andrés Rueda. A queda do Campanário nem tanto, a queda do Quaresma nem tanto, porque o Quaresma já se sabia que não era do mesmo grupo do Rueda, mas a queda do José Berenguer e bem mais agora, a queda do Walter Schalke, tem um significado muito grande, né? A partir de agora, o Santos passa a ser administrado, eu imagino isso, com uma outra filosofia. Porque há uma ruptura aí de pensamento, né? Essa gestão iniciou os seus 3 anos, né? O seu triênio no ano passado com um pensamento e eu imagino que a partir de agora isso deva mudar, né? Por tudo que está acontecendo em campo. O Santos não pode mais continuar nessa sequência tão ruim. Walter Schalke, José Berenguer eram defensores, né? De uma política mais austera, uma política financeira mais austera, de uma responsabilidade financeira importante, o que eu acho que tem que acontecer mesmo, mas tem que também haver um equilíbrio, né, com o que se gasta e com o que se investe também, porque o futebol não pode ficar abandonado e está, em todos os sentidos, não é só em contratação, não. O futebol de Santos está abandonado faz tempo, não é à toa que em 14, 15 meses de gestão, nós já tivemos aí 4 técnicos contratados, né? O Fabian Bustos é o 4º técnico contratado, fora o Cuca, que iniciou a gestão como técnico do Santos também, né? Fora o Marcelo Fernandes, que foi interino já durante essa gestão, que já assumiu o time. Então, é realmente muito preocupante. Ted Sartori, boa noite, um prazer mais uma vez tê-lo aqui. Como é que você está vendo aí de longe essa administração do Santos, você que foi por muitos anos setorista, né, de acompanhar ali o treino do Santos no dia a dia, como é que você está vendo aí um pouco mais de longe essa gestão do Andrés Rueda, que está turbulenta, né, Ted? Muito, muito turbulento. Um grande abraço a você, Wagner, a Natália, o Felipe. Daqui a pouco você já apresenta o nosso 4º elemento aqui. Daqui a pouco ele chega lá, já está na telinha. Já quebrou o segredo. Já quebrou a bicicleta, tá aqui, furou certo. O pneu da bicicleta dele, mas já está tudo resolvido. Seria bom se soubesse andar. E falando nisso, você falando da situação do Santos, Wagner, até pegando um gancho que a Natália falou a respeito, que não esperava tantas evoluções do Santos, eu diria até que o Santos, em alguns momentos no jogo contra o Banfield de ontem, até retrocedeu, viu? Até o Santos retrocedeu. Porque eu esperava, pelo menos, acho que não sei o que os amigos acham, mas eu esperava um Santos tipo, fechadinho, de repente jogando por uma bola, tentando fazer o seu gol, não digo se retrancar lá atrás e ficar garantindo 1-0, mas esperava um futebol Caio um Rossilo pouquinho fez melhor, com um pouco mais de criatividade. Fez esse mesmo comentário ontem aqui, eu concordo, né? Também. Eu acho que era futebol por aí, piorou. Eu acho que teria que ser dessa natural, jogando fora de casa, uma estreia de campeonato, né, natural essa proteção toda, mas não se viu isso. E contra um adversário que também não mostrou nada disso, não é um adversário extremamente qualificado, criou muito pouco, quase, tem aquela frase, fez o gol e só, né, mas quase foi isso mesmo. Banfield não é um grande adversário e preocupa muito você perder numa estreia fora de casa, não pontuar na Copa Sul-Americana, levando em conta que só o primeiro colocado classifica,
é muito ruim. Você teria que pontuar minimamente. O outro jogo acabou 0-0, quer dizer, o Santos seria lanterna de toda forma, mas pelo menos você tem uma distribuição um pouco melhor, né? Dos males o menor, já diria outro. Mas agora o Santos tem um compromisso fora o Campeonato Brasileiro, outra estreia, Campeonato Brasileiro, uma outra situação contra o Fluminense. E depois tem a Universidade de Quito na Vila Belmiro, um jogo que, teoricamente, o Santos tem obrigação de vencer para continuar com alguma chance, tudo bem que é o primeiro jogo, mas para continuar com alguma chance na competição. E ainda sobre os bastidores, né, Wagner, você falava da saída do Walter Schalke. Eu nunca vi torcedor comemorando saída de alguém do comitê de gestão. É impressionante. E o torcedor é muito dado a extremos, né? Todo mundo sabe disso. O torcedor acha, tipo, saiu o Walter Schalke, oba, vamos gastar tudo agora. Vamos fazer tudo, vamos contratar todo mundo. Acabou quem está segurando as coisas. Não é bem assim, não. Segurar é uma coisa, só que não tem dinheiro para isso. Então você segura o mínimo. Agora é uma outra história, mas não confie em extremismos, não. Exatamente. Por isso que eu falo, né? Tem que haver equilíbrio, né? Não dá para ser extremista mesmo, né? Isso vale para tudo na vida, né? Tem que ter equilíbrio. Extremo só no amor, né, meu querido Fábio Lázaro? Não, só amor. Romântico Fábio Lázaro, é verdade? Não tenha dúvidas. Boa noite. Boa noite, Leonardo. Estou acostumado a chamar o Leonardo. Boa noite, Wagner, Frederico. Aqui eu estava bastante com saudade, inclusive, aqui na mesa. Tá vendo? Feliz pela recuperação. Eu sou um cara amoroso. Eu sou um cara amoroso com meus amigos, principalmente, até. O cara que estava com saudade. Feliz pela recuperação. Felipe, Natália. Obrigado. Ted, meu parceiraço. Feliz de estar contigo. Aquele livro famoso, né? Oi? A gente conta mais, aquele livro famoso de piadas. É meu parceiro de livro de piadas, inclusive. É, a gente vai ficar contando piada aqui, senão o programa não anda. Os melhores trocadilhos. Inclusive, temos um grupo que não dava. Tem que levar, Natália é testemunha disso. Eu tive que silenciar. Viu muito, né? Estava no grupo, inclusive. Mas boa noite para você, amigo telespectador do programa Esporte por Esporte. Acho que essa frase final do Ted, que foi bem sublinhada pelo Wagner, da questão dos extremismos, não se deixar levar para o extremismo, eu acho que é perfeito em relação a esse momento, a postura ideal, eu não vou dizer adequada, tá? Mas a postura ideal do torcedor santista. Um dia após essa derrota do Banfield, algumas coisas que pipocam na imprensa, acho que esse nome nem cabe muito, né? Imprensa local, mostram que, para muitos, a política vem à frente e está à frente do Santos Futebol Clube. A pergunta que todo jornalista faz para um presidente, um candidato a presidente, quando ele está buscando a vaga, onde ele está pleiteando, no caso, a presidência de um clube, é o equilíbrio entre finanças e o desempenho esportivo. E foi essa pergunta que todos os candidatos a presidente do Santos mais escutaram durante a campanha presidencial. Não existe fórmula mágica. Eu entendo o torcedor do Santos cobrando desempenho esportivo, porque nós aqui também cobramos. E a gente quer ver um Santos competitivo. Mas também dá para se entender a necessidade de um Santos equilibrado administrativamente. O que não dá para ver, e a gente viu muito hoje, com factoides, com coisinhas jogadas, sabe, coisas que não eram nem para ser, colocadas aqui, porque uma mentira dita mil vezes acaba se tornando uma verdade. E quem disse essa frase foi o Goebbels, né, que era o chefe de comunicação do Adolf Hitler, ou seja, já é uma filosofia completamente macabra, mas é verdade. Na prática, quando você lança muitas mentiras, ela acaba se tornando uma verdade. Quando você tenta desmentir, às vezes você reforça uma mentira. Mas não tem como a gente que faz um jornalismo sério, ou tenta fazer um jornalismo sério, ficar calado com situações, se levantando situações de que o Santos contratou um jogador errado um dia após uma derrota contra o Banfield. O Santos isso, o Santos aquilo. Aí você chega ao ponto de comemoração de saída de gestor, sabe? Você pode não gostar do trabalho do Walter Schalke, eu tenho muitas críticas e muitas ressalvas, por exemplo, ao trabalho do Walter Schalke, mas você comemorar uma saída de um gestor é a comprovação de que alguma coisa deu errado. E se alguma coisa deu errado, dá errado para o Santos como um todo. Então, tem muita política sendo colocada à frente do Santos.
E isso trouxe o Santos até a situação que está hoje, principalmente financeira. É, sem dúvida nenhuma. O Santos vem padecendo desse mal já há algum tempo, né? O clube está muito dividido politicamente, aí vários grupos, e isso só provoca, né, o mal para o clube. Quem é mais prejudicado é o clube, porque quem está no poder, né, acha que ninguém, que quem está fora, né, que, é o, que ninguém da oposição serve para nada, não serve para ajudar, vira inimigo. E quem está na oposição só quer que o time vá mal, só torce contra, só critica para poder recuperar a boquinha. Então, enquanto o associado, o conselheiro, né, que vive ali o dia a dia e participa das decisões políticas do clube, enquanto ele não entender que o bem maior, né, se eles amam o clube, o bem maior deve ser o Santos, né, o time vai andar mal das pernas, né, porque é difícil você fazer uma administração saudável com tanta gente torcendo contra, né, e isso vale também para quem está na administração, né, achar que todo mundo que não integra seu grupo não presta, não serve para nada, né, parece que viram inimigos da noite para o dia ou logo após a eleição. Deixa eu dar um recado aqui da amabet.bet. amabet.bet, é, você quer fazer aí a sua aposta, que é bom aí nos palpites, vai lá na Amabet aí, ó, o QR Code está aí na sua tela, você liga a câmera do seu celular e coloca ali perto da TV, já abre lá o site da Amabet e você pode fazer a sua aposta. Tem aí as sugestões dos jogos, dos próximos jogos? Já temos? Não, por enquanto, mas você sabe, né? Saques e depósitos via Pix, super rápido e prático. Bônus de 50%, hein, no primeiro depósito, hein? Quem vai fazer aí a sua primeira aposta, seu primeiro depósito, ganha 50% de bônus até R$1.000. Ou seja, você deposita R$500 e tem direito a fazer R$1.000 em apostas, hein? Que legal, hein? Palpitou? Então vai lá, aposte. amabet.bet. Use o link abaixo para fazer cadastro e o seu cadastro e aposta na melhor. E a melhor aposta. Beleza? A gente vai para o primeiro break para Andy Futebol. Daqui a pouco a gente volta com muito mais detalhes da preparação do Santos para a estreia no Campeonato Brasileiro. Hein? Parada difícil, hein, contra o Fluminense. Já voltamos. As quadras Andy Futebol. Só na Andy Futebol você encontra uma variedade imensa de produtos para voltar às quadras com estilo. São diversos modelos de chuteira, da amadora à profissional, em diversas cores, solados e modelos. E também mochila de todo tipo para você voltar para a faculdade, para o trabalho ou para a escola daquele jeitão bem da hora. E também uma linha de roupas, camisetas, bermudas e calças muito bacanas. Andy Futebol, a paixão nos une. Tem perspectiva de mudança de esquema tático? Se o Marcos... Vou pro noticiário. Marcos Leonardo volta, se não volta. Nossa. Se o Madison vai ter condição de jogo, essas coisas. Então, eu não achei na 25. Na 25, na Efigênia. Estamos no YouTube. Não? No YouTube. Não achei. O cara realmente falou que... Uma loja, o cara... Vê se tu vendo no Mercado Livre, então. Então, não. Eu ia comprar no Mercado Livre. Só que aí... Enfim, tô... Ou no Amazon Prime. Aí eu ia... Não, no Mercado Amazon. Livre eu achei alguns bons. Tanto que um cara que eu fui falou que o último que ele tinha ele vendeu no Mercado Livre. O pessoal vende muito online. Mas aí... vê no Amazon, porque o Amazon, se tu for Prime, eles entregam em 2 dias. E aí eu... É que agora só eu vou usar aí... bastantão. Eu tive... Não, então só que aí eu tive problemas. Aí que depois eu... E fora do YouTube eu compro. Eu não... Deixa eu dar um alô aqui pro pessoal do YouTube. O Lucas dos Anjos. Opa. Tá falando que aqui no chat todo mundo sempre é pró-Santos. É isso aí, né? Independentemente aí. Torcedor é pró-Santos. É, torcedor tem que ir. Inclusive, isso vale também para quem participa da gestão, para quem participa do conselho, né? Que tem o poder da caneta fosse pró-Santos também. É, pois é. Né? É. Ajudava. Ó, o Will Tranquilão, tá falando que você fala muito, Fábio Lázaro. Tem umas mensagens aqui no WhatsApp, depois deixa eu... Rodrigo Leão, fala lá de Tóquio, Japão. Leão me lembra o artista baiano, Alexandre aí Leão. Pro pessoal do Japão. Quem foi Alexandre? Quem é Alexandre Leão? É um artista baiano, bom demais, compositor, musicista. Voltamos a apresentar Esporte por Esporte.
Deixa eu fazer uma correção aqui, hein? O bônus do Amabet é de 50%. E eu disse que se você depositasse R$500, teria direito a apostar mil? Não, né? 50% dá 750. Desculpem aí, agora vocês já entenderam porque eu sou jornalista e não sou matemático. Ô, Wagner, Felipe, diga. Não, deixa eu só ler uma mensagem. WhatsApp, aqui. Manda bala. O Mário Sérgio aqui. O Mário Sérgio, não adianta você ligar que a gente não atende. Quem atende, prestem atenção, vocês que mandam mensagem no WhatsApp, no 997-14-4833. Acho que eu lembrei. É o Leonardo Fontes, que inclusive deve estar aqui amanhã, eu não me lembro exatamente a escala. Por favor, assista o programa, todos os programas pergunto. Por que a insistência no Felipe Jonathan com o Lucas Pires jogando bem melhor? É o Mário Sérgio. Ele está falando aqui da Ponta da Praia. Na verdade, ele ficou fora esse tempo todo, voltou agora, né? Ele estava treinando melhor, né? De forma surpreendente, ele voltou agora. Mas ele estava treinando melhor. É o que dizem, né? É o que dizem. É. Meu amigo Felipe Mendonça, falando no seu xará, o Jonathan, que voltou... Vai ter mais mudanças para o jogo de sábado contra o Fluminense? O Santos estreia no Campeonato Brasileiro contra o Fluminense, campeão carioca. É adversário difícil, o Fluminense que hoje estreou na Sul-Americana com vitória por 3-0 contra o Oriente Petroleiro, né? O jogo foi no Rio de Janeiro. Quem que volta? Esses dois jogadores, o Julio, né? E o Angulo, que foram inscritos hoje no BID, tem chance de ser titular. Madison, que surpreendentemente também para mim não foi titular ontem. Tem condição de jogar como titular dessa vez no jogo de sábado? O que deve mudar no Santos para encarar o Fluminense, Mendonça? Vamos lá, Wagner. O Santos ontem, pouco depois do jogo, já divulgou que foi mudada a programação, né? O Santos trabalhou no CT do Boca hoje de manhã e voltou para o Brasil logo na sequência. Vai ter a certeza da volta do Marcos Leonardo. O Marcos Leonardo não pode jogar os três primeiros jogos da Sul-Americana porque está suspenso. Para o Brasileiro está à disposição. É o primeiro reforço. Tem o Johan Julio e o Brian Angulo, os dois bidaram hoje, apareceram no boletim informativo diário da CBF nesta quarta-feira e estão à disposição do Bustos. Não sei se os dois vão ganhar a vaga titular, até porque o Bustos não tinha essa certeza que eles iam tá regularizados até sábado, né? Estão regularizados, está na mão do treinador. Kaique vira dúvida, porque pelo choque que ele teve, né? O Kaique ia passar por uma avaliação mais detalhada, fratura do nariz, para saber quanto tempo ia precisar de recuperação. Eu acho que o Kaique, mesmo que tenha condições, deve acabar sendo preservado, porque foi uma fratura, né, afinal de contas. Felipe Jonathan e Lucas Pires, opção do técnico. E o Matos no banco, se continuar no banco, vai ser opção do técnico também. Hoje o Santos fez aquele trabalho tradicional de pós-jogo, só os reservas em campo, regenerativo para os titulares. Então dá para a gente ter uma ideia de time para o fim de semana. Mas a tendência é que mude, até porque foi horrível ontem e a gente espera que mude, né? O Bustos, desde aquela entrevista coletiva do começo, ele fala que ele varia bastante o esquema, que ele gosta de trabalhar com alguns tipos de esquemas diferentes e tem se adaptado ao adversário. Deu muito errado o que ele fez contra o Banfield e o Banfield não tem tanta qualidade. Contra o Fluminense, eu não acredito que ele vai repetir, não. Eu acredito na estreia principalmente do Julio e acredito no Marcos Leonardo titular, mas acho que uma mudança de esquema... Eu acho que ele não entra com os três zagueiros, aí é palpite mais do que informação, porque o treinamento para o jogo vai começar amanhã. E não acredito que ele entre com os dois volantes também, não. Eu acho que o amanhã perde espaço nesse time. O meio campo vai ser com o Rodrigo Fernandes um time mais técnico, né? É a minha impressão para sábado. Eu vou perguntar para vocês, né, diante das informações aí trazidas pelo Mendonça, qual equipe ideal, né, seria... para essa estreia no Campeonato Brasileiro, já contando com todos os jogadores contratados, recém-contratados à disposição do Bustos, né? Mas antes tem um superchat na tela, né? Vamos ler? Vamos colocar aí o superchat na tela? Não, tá, não. Eu vou ler aqui. Então, é do tá Ivan Cláudio, tá aí na tela, né? Claro que eu não consigo ler daqui, vou ler do meu celular. O Ivan Cláudio, ele diz o seguinte, se o Maicon, God of Lambança, já estão brincando com o apelido do Maicon, né, que é o... É o God of Zaga, é isso? É o Deus da Zaga, é isso? Que beleza. Se ele estava em plena forma e apresentou aquele futebolzinho, tenho receio de saber dos outros em plena forma que chegaram. Mas não foi só o Michael, não, né? O time todo jogou muito mal, né? O Santos jogou muito mal nessa estreia não aí da Sul-Americana. Eu continuo achando que, para mim, o pior momento do Michael não foi nem o lance do recuo. Pra mim é um lance que ele divide de cabeça, fica com a mão no rosto, não cai
e queria que o juiz pagasse o jogo, coisa de zagueiro de 15 anos. Apelou, né? Apelou, né? Ele viu que fez uma lambança e quis, né, inventar uma cena e ficou pior. Sorte dele que não resultou em gol do Banfield. Meu querido Fábio Lázaro, o que fazer para esse time, né, diante aí dos jogadores que estão à disposição? Marcos Leonardo está voltando, tem os dois aí estrangeiros que já foram inscritos no BID hoje. Tem o Madison, que pode ser que esteja já melhor, né, em condição física melhor. Muitos dizem que ele não foi titular na Argentina por questão física, porque ainda não estava totalmente recuperado, né, não estava pronto para jogar 90 minutos. Enfim, o que, que o Bustos pode fazer para esse time melhorar? Acho que soltar um pouco mais o meio campo. A ideia com três zagueiros eu acho válida, até porque o Santos vinha fazendo gols, alguns gols, né? Três contra a Ferroviária, três contra o Água Santa, mas também sofrendo bastante gols, três contra a Ferroviária, dois contra a Água Santa. Eu acho que dá para você manter um esquema com três zagueiros, sem precisar jogar com dois volantes. E Marcos Guilherme na ala direita já deu para ver que não dá, ele estava completamente perdido no jogo. Faz acho tempo, que a entrada é isso, né? Faz tempo que já, do deu Madison. Que não dá ele o que na espanta direita. Mais, né? Porque você tem um jogador de posição e mesmo assim... Você saca esse jogador para improvisar de novo ele. Pode ser coisa minha já, mas eu só tiraria na ala direita. O Marcos Guilherme não dá, para mim é isso. Não, é que assim, eu falo especificamente da ala direita, mas todas as funções que o Marcos Guilherme entrou não correspondeu. Mas especificamente da ala direita é porque você coloca ele na ala direita, tem que dar um GPS, uma bússola para ele, porque ele está completamente perdido. E quando você vê no papel aquele esquema tático, pressupõe que você vai liberar, soltar os dois alas, né? Até porque o Felipe Jonathan tem mais qualidade ofensiva, aliás. Só tem qualidade ofensiva e não defensiva. É por isso que me surpreendeu quando eu vi que o Santos defendia com linha de 5 ontem. Então, acho que dá para soltar um pouco mais o time, manter, claro, atenção com a parte defensiva, porque nos primeiros jogos do Bustos, o Santos foi muito mal defensivamente, tomou muitos gols. Acho que o esquema com três zagueiros hoje é ideal, com um volante de contenção, Rodrigo Fernandes ou William Maranhão. Ontem o Fernandes agradou mais e mostra ser um jogador mais pegador, né, de meio campo. Mas por que não o Fernandes com o Zanocello, o Fernandes com o Sandri, soltando um pouco mais esse meio campo. Ô Ted, fazendo um contraponto ao que defende o Lázaro, né, que é a permanência do esquema com três zagueiros, será que o problema está no desenho tático do time ou na postura, né? Será que o Santos não está... É porque se dizia que quando o Carille caiu e estavam, né, contratando um novo técnico, tanto o Edu Dracena quanto o presidente Andrés Rueda dizia que o Santos iria contratar um técnico para propor jogo, um técnico para... Não foi isso? Não estou enganado, não fiquei louco não, né? Eles disseram isso mesmo, né? Exato, disseram. Tá, não estou louco. É um técnico para propor jogo, um técnico para dar intensidade ao time. Deixando claro que era um outro, era um perfil exatamente contrário. Exatamente, mas pelo que vimos até agora, não é nada disso. Não. Será que não é isso que está faltando ao Santos? Isso falta também, viu, Wagner? Isso falta muito ao Santos, porque quando eu falei no início do programa que o Santos parecia que tinha retrocedido, o Santos veio em alguns jogos já com o Bustos, com uma intensidade tamanha e com um poder de reação tão grande que se esperava isso. Que isso fosse mantido independentemente do esquema a ser adotado, com três zagueiros, com dois zagueiros, enfim, com qualquer esquema. E não se viu isso na quarta-feira. Isso chama mais atenção, ainda somado ao fato do Santos ter ficado parado tanto tempo dedicado aos treinamentos. Quer dizer, eu acho que esse problema de postura vale muito, acho que vale muito ser observado que isso também isso faz parte desse retrocesso que o Santos viveu. Eu acho que isso, essa intensidade, essa coisa, ainda que por poucos jogos, tudo bem, é um jogo fora de casa, mas repito, é o Banfield, não é o River Plate, não é o Boca Juniors, para falar de times da Argentina. Então o Santos teria que mexer nessa parte da postura, sim. Mais do que o esquema, eu acredito que a postura deve se voltar àquilo, porque, puxa, eu fiquei tão impressionado com o que o Santos fez. Em poucos jogos do Campeonato Paulista, aquele poder de reação, por exemplo, o Santos tomar um gol e logo reagir, às vezes virar, coisa que com o Carille, por exemplo, não para ficar só no Carille, com o Fernando Diniz, com o Ariel Holan, com os técnicos imediatamente anteriores, o Santos tomava um gol, o Santos morria. Não se via mais o Santos. Para chegar esse empate, quando chegava, era um sofrimento. O Santos tinha que necessariamente sair na frente para tentar uma vitória, quem sabe. Não, de repente não sofreu um empate no final.
e não se viu isso contra o Banfield. Essa postura, essa mesma postura. Esperava-se um time protegido? Beleza, protegeu-se, maravilha. Mas cadê essa atitude? Cadê essa postura? Então, acho que mais do que o esquema, Wagner, concordo com você. Eu acho que a postura tem que ser mexida, sim. E para você, Natália, o que, que tem que mudar no Santos para sábado, hein? Contando aí com esses jogadores que voltam a ficar à disposição, que passam a ficar à disposição também do Bustos? Você mudaria peças, mudaria esquema, mudaria os dois, não mudaria nada? O que, que você faria, Natália? Mudaria os dois. É, eu entraria com João Paulo, Madison, Maicon, Bauerman e Lucas Pires. Natália já dá até a escalação, como é que é? Vale aí. É fogo, por isso que eu gosto dela, tá vendo? João Paulo, Madison, Maicon e Bauerman e Lucas Pires, fechando uma linha de quatro ali à frente. Aí o Fernandes como um primeiro volante. Não sei as condições do Sandri, se tivesse condição de 90 minutos eu entraria com o Sandri. Se não tem, Zanocello e Ricardo Goulart. Aí na frente eu entraria com os novatos, né? Pelo menos o JJ, o Lucas Barbosa e o Marcos Leonardo. Mas aí... 4-3-3. Acho que você teve um a mais, não teve? Não. Não. No meio de campo, então, o Fernandes. O Fernandes, o Zanocello ou o Sandri. Se o Sandri tivesse 90 minutos, eu entraria com o Sandri. E o Ricardo Goulart. E na frente, os três, eu entraria com o JJ, Lucas Barbosa e o Marcos Leonardo. O Zanocello, Mendonça, ele quando ele joga com mais liberdade, ele passa a ser um jogador interessante, né? Ontem ele quase marcou um gol, sim, né? Numa sobra no finalzinho. Ali no finalzinho, acertou um belo chute. Quando ele passa, né, a ter mais liberdade para chegar na área, quando ele deixa de ser aquele volante, né? Segundo volante, apenas preocupado com a marcação, como ele fez jogando muito, ao lado do Camacho e não deu certo. Foi o primeiro volante também. Exatamente. Você se dá bem com o primeiro volante. Quando ele joga com mais liberdade, funciona, né? Não, funciona. O Zanocello, de ontem para hoje, foi muito pedido pelas torcidas, né, tanto no chat quanto no Twitter durante o dia. O Zanocello ganhou muitos pontos com a torcida, não pela atuação de ontem, que também não foi nada espetacular, mas pelo meio campo ruim que o Santos teve ontem, né? A gente passou muito tempo cobrando que quando jogava o Zanocello e Camacho, o Sandri quando voltou também, que faltava pegada, faltava intensidade no meio campo. Que era um meio campo de jogadores que cadenciavam muito o jogo, mas que não tinha intensidade, que precisava de um cara mais intenso e um cara que cadenciasse. Aí trouxe, na teoria, dois caras mais intensos e botou os dois para jogar juntos e tirou os que cadenciam, que trabalham a bola. Não dava, né? Precisa ter esse equilíbrio, um de cada, e nesse ponto o Zanocello pode ganhar espaço. E o Fernandes, eu gostei do que eu vi do Fernandes ontem, apesar do jogo do Santos ter sido horrível no geral. Eu acho que o Fernandes e o Zanocello pode dar um bom meio campo aí. Pode dar mais liberdade para o Zanocello chegar, para trabalhar a bola com mais calma. O Zanocello tem passe. Tem passe longo, o Zanocello chega na área e chuta. Ah, não estourou no Santos, não virou o que prometia ser ainda? Não, não virou, até porque o time do Santos tem sido uma bagunça desde que o Zanocello chegou no Santos. Quem sabe com um time mais organizado, quem sabe com esse jogador mais intenso, mais marcador do lado dele, que dê mais essa liberdade, ele possa crescer. É o que a gente falava, né? A gente falou isso no EP Rádio hoje. Se o time é bom, né, e coletivamente rende bem, os que são médios para ruim ficam razoáveis, os que são já médios se tornam bons e os que são melhores se tornam melhores ainda, né? Agora, como tá tudo bagunçado, desequilibrado... Até porque o futebol é coletivo, né? Não dá para você ter jogadores jogando pra caramba, né? E outros muito mal. Aí o time todo é afetado, né? Se o time não tá acertadinho, né, Ted? Não funciona. Não, não funciona. E uma coisa que eu queria complementar sobre o Zanocello, é impressionante como em cada momento o Zanocello parece que se dá bem em um lugar. Só que uma hora ele é segundo volante, outra hora ele é primeiro volante. Ele é uma das grandes vítimas dessa mudança toda que o Santos... Mas a posição de origem dele é de meia esquerda, não é isso? É sim, mas se você for ver, é a posição que ele menos jogou e que ele menos pôde mostrar. Ele mostrou mais como segundo volante e como primeiro volante. Ele é uma das grandes vítimas dessa bagunça. E deixa até o jogador como uma incógnita, né? Você não sabe exatamente, você não consegue definir no que ele rende mais. Tem hora que ele rende mais como primeiro, tem hora que ele rende mais como segundo, você não consegue, ele acaba sendo vítima dessa bagunça. Sobre os laterais, até no quando eu comentei do time, eu o Felipe Jonathan, para mim, sinceramente, no meio, na lateral esquerda, a oportunidade que ele tinha de avançar, que é o que ele gosta, que é o que ele sabe fazer, era ontem. Não houve. Gente... Lucas Pires, para avançar, conte com um jovem que é o Lucas Pires, que está em melhor fase. Se o Madison estiver bem, também é outro. Para fazer um esquema desse, com o Marcos Guilherme não dá mais e com o Felipe Jonathan não dá. Sendo assim, Madison bem e o Lucas Pires bem, dá para fazer esse esquema melhor. Pelo menos
É o que se é a lógica que indica. É, sempre dá para fazer melhor. O problema é que nos treinos não tem resposta, né? Pois é. Esses jogadores não dão a resposta que o Bustos está esperando. Eu não sei se os amigos têm a mesma informação, mas essa questão que a gente já trazia desde desse início de preparação do Bustos. Outro mistério também. Inclusive que ele até já afastou, ele já disse que não tem interesse de trabalhar com alguns jogadores. São as respostas que eles dão de intensidade dentro dos treinamentos. Se não tem, pelo menos o mínimo daquilo que ele espera, ele tira. Então, do Matson, a gente até falou disso no EP Rádio também, a questão do Matson não foi que ele não tem condição de jogar o jogo todo. Ele não consegue fazer o que o Bustos pediu. Exato. Na intensidade. É. Mas eu acho que ele não consegue porque ele não consegue mesmo. Sim. Não é dele. Não é, é a limitação técnica. É a limitação técnica de entendimento de jogo dele. Então, o Bustos preferiu postar com o Marcos Guilherme e fica gritante a situação incômoda que está o Algo no elenco do Santos hoje. O Marcos Guilherme, aliás, é outra vítima dessa bagunça também. Né? Outra... Não que ele seja maravilhoso, sensacional, mas ele está quebrando o galho em tudo quanto é lugar. Né? O problema é que nem sempre ele quebrar o galho significa jogar bem. Ô Fábio, não falta comunicação no Santos? Porque assim, quando a gente vê a escalação do Marcos Guilherme como ala, não é a primeira vez, não foi o primeiro treinador que fez isso, certo? É mesmo. O Santos tem uma comissão técnica efetiva, o Santos tem um departamento de estatísticas. O treinador que ainda não conhece totalmente o elenco, ele não conversa com quem está no clube, não conversa com o seu departamento de estatística, por exemplo. Olha, eu já soube aqui que o Marcos Guilherme foi utilizado como ala. Como é que ele se saiu? Quais os números dele? Quantas vezes ele conseguiu desarmar? Quantas assistências ele deu quando subiu ao ataque? Quantas bolas ele perdeu? Isso não é algo que parece óbvio, né? Não dá para entender quando esses erros ficam repetitivos, né? Entra treinador, sai treinador e os erros são os mesmos. Eu não acredito que seja uma falha de comunicação, que o Santos tem um departamento, talvez seja falta de qualificação mesmo, das pessoas que estão ali para instruir, ou é muita cabeça dura do Fábio Bustos. Porque falta de comunicação, não acredito que seja. Porque o Marcos Guilherme já havia jogado como ala e mal com o Carilli, e com o Fernando Diniz também. Mas ele treinou o Marcos Guilherme. E foi o que deu a melhor resposta para ele na ala direita. Sim, a gente tem que acreditar, deduzir isso, né, Natália? A gente tem que deduzir isso. Porque ele ficou no meio. As informações que a gente tem é justamente que ele deu a melhor resposta. Informação, só que no campo, o que a gente vê, não só ontem, mas como nas vezes anteriores em que isso aconteceu, é que não adianta, não resolve, né? É que eu acho que a concorrência... Não funciona, ele a não funciona. Tá a concorrência baixo. Não tá ajudando. É. Porque assim, o Carilli chegou a escalar ele na lado direita. E ele jogou mal, com alguma sequência. Falou ele na lado direita. Não, é que o Carilli, eu tô lembrando especificamente de alguns jogos. Aí, tá bom, o Matson tinha condição, voltou, passou um tempinho com o Matson com condição, o Carilli voltou a escalar o Marcos Guilherme. Por quê? Porque não confiava no Matson mesmo com condição física. Então acho que ele acaba jogando ali, não é... A comunicação só, como você tá falando, acho que a concorrência tem ajudado ele a jogar. Dos piores, tipo assim, do menos o pior. Ele corre que nem um louco, pelo menos. Onde o técnico pedir pra ele vai, vai e faz mal. Mas ele se dedica mais do que os outros, isso é inegável. Ele corre pra caramba, né? É, intensidade ele tem, mas também não adianta ficar correndo e não ter produtividade. É futebol, não adianta. É, você não acha que hoje o Madison, mesmo com todos os problemas dele, né, defensivos principalmente, com o esquema de três zagueiros, ele não tem, teoricamente não funcionaria melhor? Pelo que eu vejo dos jogos, sim. Agora a gente não pode desconsiderar essa informação que a Natália trouxe, da questão da entrega nos treinos. Para a gente estar aqui e ver os jogos, e a gente faz 2 anos que não tem oportunidade de ver treinos, e não 15 minutos, treino, a gente tem que analisar os jogos. E aí, analisando os jogos, o Matos é a melhor opção. Agora, tem que considerar a informação que a Natália trouxe. Tem a informação de dentro que ela tem, de que falta intensidade nos trabalhos do Matos. E aí, tem que entender que o treinador faz um trabalho de dia a dia. Ele vai jogar com os homens de confiança dele, né? Os que entregam minimamente o que ele pede. Mas é de fato, a gente vem falando disso há muito tempo. A falta de um planejamento, de uma estrutura para o seu futebol, o quanto afeta o seu desempenho. O Santos vem de treinador em treinador, o cara olhando para o banco de reservas, tendo o jogador à disposição da mesma posição que está faltando, e o cara improvisa porque não confia naquelas peças que tem. Então, assim... E contratou o lateral direito. Exato.
É, o Santos Eternamente está dizendo aqui, Wagner, essa comunicação nunca aconteceu. É só lembrar da saída do Ariel Roland. Ele usou o time só reserva na temporada toda. Não foi na temporada toda, né? Foi no Paulista. Campeonato Paulista, até porque ele nem ficou a temporada toda. Ele só ficou o Campeonato Paulista, né? É, e ninguém avisou ele da importância, a não comunicação dos... ninguém avisou ele sobre isso, né? A importância da não comunicação no Santos. Na verdade, avisaram o Ariel, sim, avisaram. Falaram, Ariel, ó, isso aí é o Campeonato Paulista, não tem muita importância para nós, não é a nossa prioridade. Faz aí os testes que você quer fazer, veja aí a garotada, faz uma avaliação. E o cara fez, achando que realmente não seria, o trabalho dele não seria avaliado ali. Só que aí... o time começou a ir muito mal, muito mal, muito mal, aqui, né? Com várias, ele realmente usou o Campeonato Paulista como laboratório. Pô. O time começou a ir muito, muito, muito mal, sofreu aí a ameaça de rebaixamento e ele caiu, sobrou para ele. Isso vale deixar claro também que o quem era tratado como plano A nas contratações e não veio era o Brian Castilho, né? Bairão, né? Castilho. Bairão. Então, isso já diz muito, né? É o lateral direito, é uma ala direita. Então, mas é gritante também, né? O técnico, tudo bem que quando chegou não era o Bustos, mas o técnico chega, faz a avaliação do elenco, o Santos acabou de contratar um lateral direito, a primeira coisa que ele fala, não precisa de um jogador de posição, esse daqui não dá. E nem viaja. É, porque uma coisa é você priorizar outro atleta. Outra coisa é você contratar alguém que não serve. Há uma diferença enorme, né? Tudo bem, não era o Auro, não era o menino dos olhos, a menina dos olhos do Edu Dracena, do Rueda, o Bustos não tinha chegado ainda. Mas contratar um cara que o treinador chega, o novo treinador chega e já de cara coloca ele de lado, não serve, tem alguma coisa errada aí, né? Porque não pode haver essa discrepância, né? Não pode ser uma solução para o diretor executivo e para um técnico não servir para nada. É uma diferença enorme, né? Realmente uma diferença enorme. A gente vai falar, vai mostrar aí os melhores momentos da vitória do Fluminense, né, sobre o Oriente Petroleiros, porque o Fluminense é o próximo adversário do Santos na estreia do Campeonato Brasileiro. O jogo acontece no sábado, 19h15, é isso, Mendonça? Não, é 16h30 no Rio de Janeiro. Fluminense, que derrotou o todo-poderoso Flamengo na final do Carioca, e pinta aí como o grande favorito para esse duelo. O Santos vai ter que melhorar muito para encarar o Fluminense no sábado. Fluminense que hoje confirmou a boa fase e venceu. Estreou na Copa Sul-Americana com vitória sobre o Oriente Petroleiro. Tá aí os melhores momentos do jogo. Depois a nossa produção vai me passar aqui a colinha dos gols. Que eu não tenho os gols. Um do Cris, um do colombiano, do Arias. Do Arias, verdade. E o outro é contra. E o outro é... O outro é contra. E o Fluminense tem um time muito experiente, né, Wagner? Tem jogadores já conhecidos, né, velhos conhecidos aí. Não sei se todos jogaram hoje, não vi. O Ganso jogou, teve umas lances interessantes. É. Não. Será que o Ganso vai jogar motivado contra o Santos? Né? Muita gente... Olha... Chegou a pedir a contratação dele, ele estava meio encostado lá. Ele fez mais uma boa partida pelo Fluminense, né, com essa parte técnica aí do meio de campo, que é exigida, né? Ele fez com as distribuições de jogada, a maioria das jogadas importantes fluminenses foram distribuídas por ele, assim. Um terra de cego que não tem um olho aí, é, né? Exatamente. Porque, nossa, assim, o que a gente escuta... Ele é o supra-sumo hoje? Não é. Mas, como você disse, em terra de cego... Porque, assim, também é colocado e... Eu assisti algumas partidas do Campeonato Carioca, claro que priorizei o Paulista. Mas o que é colocado, assim, que o Ganso jogou no Carioca, não é nem metade do que ele realmente jogou. Ele fez um ótimo Campeonato Carioca, mas, assim, qualquer coisinha além do que ele já vinha fazendo já é muito, né? Tem gente agora, falando que é o Ganso 2010. É que se fosse o 2010, o Ganso já tinha vendido. Não, é que o que ele consegue fazer quando ele está num dia bom é muito para o futebol brasileiro hoje, carente desses camisas 10 clássicos, né? Ele consegue fazer um passe em profundidade, um passe nas costas da zaga e um passe que quebra as linhas de marcação, coisa que muito meio-campista hoje não consegue fazer. Fato, o Ganso jogando bola é melhor do que muito, maioria, 90% dos jogadores da elite do futebol nacional. Deixa eu fazer uma pergunta para vocês aqui. Fisicamente, tá? Tô falando fisicamente, não tô comparando jogador, técnica, né? Fisicamente, a condição do Ganso hoje é muito diferente da condição do Goulart? Eu acho que fisicamente o Ganso tá, o Ganso até é melhor fisicamente do que o Goulart. A questão é que o Ganso às vezes não se entrega tanto. Eu acho que
fisicamente o Ganso está um pouco abaixo, porque as lesões do Ganso foram mais recorrentes do que as do Goulart. Não, mas eu ainda acho que no momento, tá? É. Sim, tá falando hoje, então. Desde comecei o que tá apresentando hoje. Eu acho que fisicamente o Ganso tá mais inteiro, mas a questão é que tem jogo que ele não quer jogar. Eu falo em relação a médio prazo. Ah, sim, é isso sim. Quando eu olho em relação a uma temporada. Não vai durar. Quando eu olho uma temporada. Um jogador visando temporada. Eu acho que o Ganso tem mais histórico de lesões do que o Goulart. Sim, isso sim. Portanto... compromete mais, se a gente pensar em temporada. Não estou falando sobre se eu tenho Ganso e Goulart no time, quem eu colocaria para jogar contra o Fluminense. Se o Ganso jogasse no Santos, obviamente, quem eu colocaria para jogar no Santos contra o Fluminense. Agora, quando eu penso em temporada, o que a gente tem que pensar é médio prazo, temporada. Nem longo prazo, temporada 2, 2, 3, esta temporada. Até o fim do ano, até dezembro. Eu acho que o Goulart tem mais condições físicas para chegar ao fim da temporada melhor do que o Ganso. Pergunto. A gente tem, eu não tenho essa informação, por isso que eu pergunto. Quanto tempo precisa hoje para um jogador de elite, no nível ali de performance, para recuperar a condição física e ter ritmo de jogo? Porque o Goulart, ele ficou esse tempo todo sem trabalhar. Então, assim, ele veio todo mundo sabendo a condição física dele. Ele estava sem jogar desde agosto da temporada passada. Quanto tempo ele precisa de jogos e de tempo de preparação para que ele esteja 100% apto da sua performance física? Alguém sabe? Muito fisiológico. Acho que é a melhor coisa, acho que a pergunta é extremamente pertinente, Natália. E vale algum até material especial com um fisiologista, sim, porque é muito fisiológico. De cada do corpo. E a resposta de cada jogador. Vamos colocar, por exemplo, o Ricardo Goulart. O Ricardo Goulart já teve o problema dele físico no Palmeiras. E aí depois ele vai jogar na China, onde a exigência é menor, o número de jogos é menor, sim, a intensidade de jogo é menor. Então vai muito do jogador, do país que ele atua, da resposta dele pessoal. Um jogador com menos intensidade de campo, por exemplo, o Ganso, vai ter uma recuperação mais lenta. Um jogador que corre mais, que tem uma explosão maior, vai se recuperar mais rapidamente. Então é uma questão fisiológica. A melhor fase do Goulart foi antes da contusão, né? Foi na primeira passagem dele pelo futebol chinês, né? Porque depois ele foi emprestado para o Palmeiras, aí ele se machuca, tem aquele problema no joelho, ele tira acho que 80% da cartilagem do joelho, do menisco, né? Do joelho, aí ele volta para a China e levou até o fisioterapeuta junto com ele. E não volta no mesmo nível. E não consegue mais jogar no mesmo nível. Que o tornou, né, ídolo no futebol chinês. A melhor fase do Goulart foi no Cruzeiro. Ponto, assim. Não, mas na China, quando ele foi pra China, sim, logo de cara, ele viveu um grande momento. Que era o momento que ele pegava. Sim, mas era um futebol mais fraco, exatamente. Exatamente, por isso que eu aponto o melhor momento dele no Cruzeiro. Sem dúvida nenhuma. Porque ele jogava no auge, no mesmo auge que ele jogou na China, mas no futebol, né, no país maior, onde, né, o nível era mais competitivo. E sobre o Goulart, essa parte do físico, pelo que nenhum de nós é especialista nessa parte fisiológica, né? Mas pelo que a gente ouve, pelo que a gente conversa, o Goulart, se chegar no auge do que ele pode chegar, não vai ser o ideal para o futebol brasileiro. Ele não consegue mais chegar no ideal. A questão é o Santos saber usar, saber quando usar e saber dosar isso daí, né? Porque... E montar um time em função dele, né? Quando você tem um jogador que tem uma técnica como ele tem, uma categoria que ele tem, você tem que trazer teu time para jogar mais em função dele, né? Que é o jogador mais extra classe que tem na equipe, ou não. Sim. Exatamente. E eu continuo, eu insisto, né? Eu bato nessa tecla. Quando você não tem um meio de campo muito forte, um meio de campo com jogadores de talento, né? Quando eu falo forte, me refiro especialmente a talento, né? Essa parte de marcação, o Santos fica um pouco melhor com a chegada do Rodrigo Fernandes. Você tem que marcar em cima, você tem que adiantar. Quando você tem jogador, o Santos tem jogadores de qualidade no ataque. Sim. O Santos tem jogadores de qualidade no ataque. O problema é alimentar esse ataque. É o problema alimentar. E quando você não tem criação, qualidade para alimentar, você faz o que o Sampaoli fazia. O Sampaoli não tinha nenhum grande jogador no meio de campo, né? Depois é que o Pituca, né, encaixou naquele time, virou um baita volante. Mas ninguém sabia quem era Pituca, ninguém apostava no Pituca. Até o Jean Mota jogou bem com esse estilo, no estilo do Sampaoli, naquele Campeonato Paulista. Então você põe o time para frente, marcando em cima para ficar mais próximo da área, né? Não ter que construir.
E mas o Santos não tem feito isso mais. Aquele coletivo era maior, era melhor. Melhor. Em qualidade técnica, né? Se a gente comparar no X1, poder de assimilação, o poder de assimilação foram diferentes. Esse time, esse elenco, parece que não assimila nada. É impressionante. Nenhum treinador que passou conseguiu de forma Mas tiveram incisiva. Tempo, Natália? Também a média tiveram, de dois meses e meio, três? Não tiveram também, mas pouco foi assimilado. Então, assim, o problema está no processo de assimilação e entendimento do que o técnico quer. E o São Paulo teve tempo porque em dois meses o time estava jogando muito já. É. Senão também não teria, né? Exato. Verdade. Senão também não teria. Ele teve um ano porque o time jogou. E no Paulista o time arrebentou nos primeiros jogos. Tomou pancadas também. Muitas. Aí tem o mérito de São Paulo, que é um técnico, né, acima da média. Mas a gente tem que ser justo aqui com os técnicos que passaram pelo Santos. Nenhum deles teve tempo, né? Tudo bem, demorou. O Bustos, eu já tô achando estranho, porque são erros assim primários. Eu considero erros primários, né? Ele colocar um time para jogar atrás contra um time fraquíssimo, né? Como o Banfield. Abrindo mão de um lateral que a gente sabe que funciona ali, principalmente no esquema com três zagueiros, para colocar um jogador que já não deu certo, né? Deixando o adversário ficar com a bola. Abriu mão do jogo, né? Então, são erros assim que eu considero graves para um técnico que ficou ali quase 20 dias treinando a equipe e não se viu nenhuma evolução. Bom, vamos fazer mais um break lá em nome do Centro Automotivo Baobá, do nosso amigo Calão. Daqui a pouco a gente volta. Tem aí informações do Palmeiras, hein? Que fase o Palmeiras, hein? Mais uma goleada. Palmeiras só ganha de 4 agora, hein? Impressionante. Tem informações também do Corinthians. Esse perdeu, estreou mal na Libertadores com derrota ontem para um time fraquíssimo também lá da Bolívia. Já voltamos. Seja bem-vindo a Baobá, oficina especializada em funilaria, pintura e mecânica. Na Baobá, utilizamos modernas técnicas e equipamentos que garantem reparos com qualidade. Com atendimento personalizado e uma equipe de profissionais qualificados, trabalhamos com todas as seguradoras. Faça um orçamento sem compromisso. Rua Xavier Pinheiro, 151, Vila Matias, Santos. Telefone 3221-4899 e 3221-7378. A gente fazia muito isso de bolão nas empresas que eu trabalhei, a gente sempre fazia, sabe? Mega da virada e tal. Eu falava, não vou jogar não, perda de tempo. Aí eu pensava, mas se eu não jogar e ganhar, eu vou ficar muito brava. Aí eu ia lá e jogava. Só pra pegar o mínimo pra, né? Bolão assim, tu tem que participar. Deu 1.800 pra cada um, né? 2.700. Deu mais 2 e pouco. 2.700? 2.700. 2.700. Aí o Vone não dá pra parar de trabalhar. Eu falei, não dá pra tu. Eu já tinha... 2.700 não dá pra trabalhar fácil. Ele, pô, se for inteligente. Só um apartamento é 1 milhão. Eu falei, que apartamento é esse? Tu chegou na minha casa. Falei, acho que eu nem compraria. Não dá pra morar numa poupança. Não, mas eu nem compraria. Tu vai torrar tudo no apartamento? Aí depois não consegue manter o apartamento. Aplicaria 1.700. Caracol, isso aí. Cara, compra. Eu falei, aplicaria mais da metade do dinheiro, o resto é uma viagem, me esquece por uns anos. O que o pessoal tá falando no YouTube aí, Natália? Não sei, sair aqui para entrar no coisinha, deixa eu pegar aqui. Eu quero saber se o pessoal deu like. O pessoal foi muito firmeza comigo. Pessoal, vamos dar like aí, pessoal. No EP Rádio hoje, apresentando. Like. Tem mais de 600 pessoas. O pessoal tá aqui, Vonem no BBB. O pessoal quer o Vonem Lima no BBB. Que é isso? É, rapaz, Vonem Lima no BBB. Mas tem uma galera aqui, o Rodrigo Drips tá por aqui, o John Anderson, o Lucas Salgueiro, Vitor Nogueira, Lucas dos Anjos, o Matheus. O Matheus estava conosco hoje no EP Rádio, o Carlos Henrique. Santa vamos Cecília voltar. TV. Voltamos a apresentar Esporte por Esporte. Estamos de volta e eu vou voltar com um recado aqui da Gato de Rua, hein? Gato de Rua, confecção, hein? Vem aí os 10 quilômetros da tribuna, prova tradicional aqui da cidade. Você pode uniformizar a sua equipe. Não perca tempo e destaque a sua equipe na prova. Solicite orçamento com a Gato de Rua no WhatsApp 991 17 0231 com a Elaine.
Nosso Instagram é o arroba gato de rua, gato é com dois T's, né? Tudo junto, gato de rua, store. E site, que é o gatoderua.com.br, aí o endereço, tanto do site, o telefone, o WhatsApp, tá tudo aí na sua tela. Você quer participar dos 10 quilômetros da tribuna todo uniformizado, elegante, como nós vamos ficar aqui, hein? Em breve, não vamos correr. Mas vamos ficar elegantes. Até o Vônei vai ficar bonito com a nova camisa do Esporte por Esporte, produzida pela Gato de Rua, hein? Sensacional, especial para nós. Grande abraço para o Mário, meu colega de faculdade. O Mário foi meu colega de faculdade e meu colega de futebol também, hein? De salão, hein? Joga bem, não? Eu, Mário e o resto do time fizemos uma atuação histórica nos jogos futsal. Da Unisanta. É, futsal? No futsal. Chegamos à final do futsal. E para uma faculdade de comunicação, todos sabem, chegar a uma final de futsal não é nada, né? Não, é verdade, é uma raridade. É o único final que é hoje, feito histórico, né? Com certeza. Eliminamos educação física na semifinal. Mário está aí, deve estar assistindo o programa, que pode confirmar o que eu estou falando. Eliminamos a FEFES, vitória por 3-2, se eu não me engano, se a memória não falha. E depois perdemos na final para a engenharia. Nós jogamos muita bola. Oh. O Wagner, acho que é a única final até hoje da comunicação. Sim, a única final. Está lá. Pode ir lá pesquisar lá nos arquivos. Tá nos arquivos dos jogos da Unisanta, que nós estivemos lá representando, colocamos a faculdade de comunicação, a Facos, né? Na final dos jogos da Unisanta. Dito isso, que é muito importante para vocês que nos ouvem. Você tem informações do Corinthians, Fábio Lázaro, do Corinthians que perdeu, estreou com derrota ontem para o brilhante Always time. Ready. Always Ready. Popular sempre pronto. É, sempre pronto, né? Time da Bolívia. Literal, né? Da Bolívia, jogou a 3.600 metros de altitude no Hernando Siles, poderia ser ainda mais alto, né? O Always Ready acabou tendo que jogar por conta de iluminação no seu estádio, né? O Municipal de El Alto, que é 4.090 metros. É o segundo estádio mais alto do planeta, só perde para o União Minas, do Peru. E o Corinthians muito mal, uma das piores partidas do Corinthians nos últimos anos. Tomou o gol logo no início da partida, com 7 minutos, o João Pedro cometeu um pênalti de forma bizarra, num lançamento que começa lá do goleiro do Always Ready. E aí o pênalti do João Pedro infantil, algumas pessoas falam que não foi pênalti, o próprio Renato Augusto na saída de campo e o técnico Vitor Pereira afirmaram que não foi pênalti. Mas há uma carga, tanto na mão no ombro, quanto a mão ali na região do tórax, se você pegar bem a imagem aqui, ó, há uma carga infantil do João Pedro, que caiu de paraquedas nesse time, né? O Vitor Pereira havia preparado uma linha de três durante a semana, com o João Vitor pelo lado direito e o Raul Gustavo pelo lado esquerdo, mas à véspera do jogo o Raul Gustavo sentiu, e aí o Vitor Pereira levou uma linha de quatro para a partida. O Corinthians que voltou... Chegou ao Brasil nesta manhã, teve um atraso no voo, e aí os jogadores com a carga física mais elevada não treinaram, né? Ele ia ter um treino regenerativo agora à tarde, então o Corinthians vai ter treino amanhã, sexta-feira, no sábado pela manhã, e sábado no fim da tarde viaja para o Rio de Janeiro, onde no domingo às 16h enfrenta o Botafogo do técnico Luiz Castro, que foi um dos sondados pelo Corinthians para acertar, mas aí quem acertou foi o Vitor Pereira. Lázaro, como é que está a situação do técnico do Corinthians? Ele chegou há pouco tempo, os números dele são ainda bem frustrantes, né? Para um técnico que chegou cheio de moral, né? São 4 jogos, mas aí tem mais os 2 da fase final. E esse, se eu não me engano, são 7 jogos no total. E foram 3 vitórias, né? Então, pouco ainda muito em relação ao Vitor Pereira, não sei exatamente se esses números estão certos, fui puxando o jogo de cabeça, mas ganhou da Ponte Preta 5-0, ganhou do Novo Horizontino 1-0 com o time reserva. Na verdade, acho que foram duas vitórias. Eu acho que são essas, né? Foram 2 vitórias. Quando derrota, o Guarani foi nos pênaltis. Foi nos pênaltis, foi empate no tempo normal, 1-1. Essa derrota para o Always Ready, depois e derrotas aí do clássico contra o São Paulo 2 vezes e contra o Palmeiras. Então, são 2 vitórias apenas do Vitor Pereira no comando do Corinthians, mas se vê aí o técnico inquieto, tentando mudar o time, modificar. E hoje, em relação ao Corinthians, a cobrança é muito maior aos jogadores, e jogadores específicos, até mesmo Paulinho, por exemplo, por conta do baixo rendimento do Paulinho, jogador que, taticamente, parece perdido no meio-campo, não ajuda na armação.
E o Corinthians com o Paulinho em campo fica preso só uma jogada, né? Esperando o Paulinho vir de trás para aquela chegada como elemento de surpresa. Mas tem prendido muito o meio campo. O Gil no campo de defesa. Jogadores mais experientes que estão deixando o time mais pesado. É o custo, né, do Corinthians que foi aí no mercado para buscar jogadores mais velhos, jogadores mais experientes. E está tendo que apostar, né, colocar alguns jogadores no banco para apostar nos garotos do Queiroz. Ontem tivemos a estreia do Maicon, ainda um pouco aquém, mas é um jogador que tende aí na melhor condição física ser o titular. Mas não acredito que o quinteto, que com a chegada do Júnior Moraes virou sexteto, né, de trintões, do quinteto, porque o Roger Guedes não é trintão, né, veio na baseada das grandes contratações do Corinthians, mas o quinteto de jogadores mais velhos muito dificilmente vão jogar juntos, que no caso Paulinho, Juliano, Renato Augusto, o Júnior Moraes. O Corinthians na temporada passada, ele viveu um momento semelhante ao do Santos, muito mal, né? O time chegou a pensar em rebaixamento no Campeonato Brasileiro, ou pelo menos, né, ficar ali fora dos 10 primeiros colocados, numa área longe de Libertadores. Aí fez um planejamento oposto ao do Santos, contratou jogadores caros, foram três, né? Logo de cara, depois chegou mais um. O time melhorou, subiu de patamar, se classificou para Libertadores, né, com vaga direta. E este ano, parece, chegaram mais dois, chegou depois o Paulinho, chegou agora o Júnior. Na era do Willian são 12 contratações, são 6 nessa temporada. Mas eu estou falando dos principais, né? E parece que o time este ano... Parece que tem um prazo de validade, é, né? Parece até que tem. A questão não é nem prazo de validade, que os jogadores são mais velhos, não dá pra ir nele. Não foi um excesso de experiência, não, Fábio? Excesso de experiência é uma coisa, eu acho que é uma questão física pesa. Não consideraram a questão física. O Corinthians, no primeiro semestre da gestão do Willian, tacou ele garotada lá dentro. Quase nenhum deles vingaram. O que mais vingou foi o Rodrigo Varanda, que chegou num teto, inclusive hoje foi emprestado pra Chapecoense, né? Foi pra Chapecó. Não foi anunciado, mas vai fazer exames médicos aí, vai ser emprestado até o fim da temporada. Gabriel? O Gabriel já veio de antes. Não, sim, né? Mas é o que mais tem... Isso não tá mais, né? É. Tá no Internacional. Então, assim, você pega esses jogadores do Corinthians, você foi nos extremos, né? Você bate na molecada, a molecada não dá certo, porque os jogadores que deram certo foram os jogadores que o Silvinho foi colocando no decorrer da temporada, do Queiroz, Gabriel Pereira, que depois foi negociado, o próprio Watson. Não foram jogadores que tiveram tanta oportunidade no primeiro semestre com o Wagner Mancini. E aí depois você vai para outro extremo, né? De pegar o Willian tem 33, o Renato tem 33, o Paulinho tem 34. Pesa o meio campo. O Juliano tem 32, então pesa um pouco o meio campo. E quando jogam juntos, isso faz muita diferença, né? A questão física realmente pesa, literalmente. Natália Ferrão... Liga. Quem falta estrear aí dos times grandes de São Paulo nas competições internacionais, né? Porque o Santos disputa a Sul-Americana, diferente de São Paulo, Palmeiras e Corinthians, que disputam Libertadores. Quem falta estrear é o São Paulo, né? Amanhã estreia na Sul-Americana. Na Sul-Americana, São Paulo. Contra o Ayacucho, do Peru. Já viajou hoje, treinou de manhã, um treino comandado pelo técnico Rogério Ceni, 11 contra 11, um comando muito parecido com os treinos que ele fez anterior à final do Campeonato Paulista, né? Ele divide o campo, reduz, faz um trabalho de passe, de intensidade, recomposição. E ele não conta com o Rodrigo Nestor, que teve um entorse no tornozelo, tá fora, né? Começou o trabalho de fisioterapia. Além dele, o Gabriel Sara, que já vem já há um tempo fazendo um processo de transição aí para estar à disposição. São Paulo que estreia e tenta passar aí um tapete, né? Passar uma régua no que foi a final do Campeonato Paulista. Estreia amanhã. Legal. Só para a gente completar as informações dos times de São Paulo, o Palmeiras jogou hoje, venceu mais uma vez por 4-0, dessa vez não foi São Paulo, foi o Deportivo Táchira. Foi o Deportivo Táchira lá da Venezuela, vitória, né, tranquilo. O Palmeiras vive realmente uma grande fase. Vocês têm os gols? Foi. Dudu, Rafael Veiga e dois Rafael Navarro. Tá, com 10 minutos do segundo tempo já estava 4-0, não vi o lance porque eu já estava caminhando. O Jailson foi expulso já no fim do jogo. Ser expulso num 4-0 contra o Táchira é brincadeira, não sei, não vi nem o lance, mas não que pode. O que Jailson fez para ser expulso, né? Vencendo o jogo por 4-0? Fez caca, né? Fez caca. Pelo amor de Deus, Jailson. Fez caca. Que é isso? Agora o Rafael Veiga, hein? Pelo amor de Deus. Hein? Quis repetir o Wilson. Como joga o Rafael Veiga? O tapa na cara no Chris Rock, no Oscar, o já Jailson, tem meme, que é um homônimo aí de aparência. Quis imitar.
A gente ainda, antes do final do programa, vamos fazer uma brincadeira aqui com os potes, hein? O Campeonato Brasileiro começa agora, no final de semana. E eu quero ver aqui, hein? Vamos fazer. Mas disse o Vonei Lima que tem que ter primeiro jogo. Na segunda-feira, ele não deixou a gente brincar de pote, porque ele falou, tem que ter pelo menos o primeiro jogo. Não, vamos fazer a brincadeira do pote. Nós aqui vamos fazer a brincadeira contra do pote. Contra o Fluminense, no Campeonato Brasileiro. Não tem que ter jogo, não. Tem que fazer antes. Tem que fazer antes. Eu também acho. Vai falar os potes de todos ou o pote só do Santos? Santos. Não, de todos. A gente pode falar dos times de São Paulo, tá bom? Time de São Paulo. Mas antes de a gente falar dos potes e chamar o break, porque esse assunto vai voltar só no outro bloco, eu quero falar da Acrópole Pizzaria, hein? Restaurante Pizzaria Acrópole, que este ano está completando, né? 40 anos, né? Não é para qualquer um, meu filho. 40 anos no ar, hein? 40 anos no mercado. O restaurante e a pizzaria Acrópole. Fica lá na esquina do Canal 1 com a Barão de Penedo. 40 anos de tradição e qualidade. A pizza do Acrópole tem aquela massa fininha. Eu adoro massa fininha. E crocante que você adora. De segunda a quinta-feira, quem jantar no Acrópole ganha uma pizza doce do esporte por esporte. Que legal, que bacana, hein? É isso mesmo. Não perca de segunda a quinta-feira no jantar, pizza doce grátis, hein? Que bacana, hein? Deu até vontade de comer uma pizza, hein? Acho que saindo de lá, tá aberto ainda, né? Perguntar lá pro Toninho, mas acho que tá aberto, hein, o Acrópole, hein? Vamos lá. Vamos dá pagar tempo, a pizza hein? Pra todo mundo aqui hoje dá lá. Dá tempo, hein? Vou pagar pra todo mundo hoje. Vamos lá no Acrópole. Tá gravado, hein? Tá gravado. Ô, Rei, liga lá pra saber se tá aberto, só pra confirmar, querido. Daqui a gente vai direto, já faz a reserva. Tá bom? Obrigado, produção. Mas antes a gente vai... Tô falando sério. Antes a gente vai... Não fica muito animada, não, porque eu acho que já fechou, hein? Já mandou fechar. Mas antes nós vamos pro próximo break, que é pra... Poxa, Laboratório Gonzaga, do nosso amigo Rodrigo, do médico Dr. Rodrigo Lopes. Já voltamos. Uma experiência mais Unimos Tecnologia, uma experiência há mais de 30 anos para levar até você e sua família a evolução da ciência. Exames laboratoriais, anatomia patológica e teste para dengue e covid. Unidades em toda a Baixada Santista. Laboratório Gonzaga, ciência na prática, cuidando de você. Não, senhor. Eu tinha entendido isso. Não. Não, o Vonei falou que só depois do jogo, eu falei, pô, mas aí é fácil. Olha lá, aqui, ó, você entendeu errado, o primeiro jogo era o de ontem. Ah, seu Vonei Lima, entendi. Canalha. Vai dormir, rapaz. Ele parou o que tava fazendo só pra mandar essa mensagem pra você. Então não tava fazendo nada. Parou de ver o BBB. Parou de assistir o Big Brother. Tava vendo a festa do Big Brother. Opa. Claro, pô, mas é isso ele que tem que falando. Ver, o pessoal tá pedindo ele no Big Brother. Tem hashtag aí. Nossa, o Vonei já tá fazendo análise do que tem que fazer pra ir bem no Big Brother do ano que vem, né? É fazer o curso, a Mayra Cardi parece que abriu um curso aí, um negócio pra como ir bem no. Pior que é verdade, quem postou foi aquele cara lá, o Léo. Como é que é? Léo Dias. Traz fofoca. Isso. Olha o Matheus do Traz Entretenimento. Matheus CTBA. Desenterrou o Roberto Brum, hein? Roberto Brum é o homem que falta no meio-campo. Nossa, Roberto. Só se for pra orar pelo time, isso, né? Porque ele virou pastor, agora não é jogador mais. Vai fazer uma palestra. Motivacional. Como ser expulso numa final de campeonato com 5 minutos em campo. O SFC tá dizendo que o Emiliano Velasquez, lembram dele? Jogou ontem. Lembram do Emiliano Velasquez? Jogou ontem, né? Hoje no EP Rádio alguém mandou assim, não, Camacho não dá mais, o Camacho nem jogou ontem, coitado. Aliás, quem eu vi que foi pro Brusque foi o Pará, né? Foi o Pará. E o Vladimir, o Vanderlei, foi pro Operário. Acabou a carreira, né, do cara, velho. Grande abraço pro Rafael Viana, lá de Bauru. Abraço pessoal aí de Bauru que acompanha o programa. Nono jogo escolar, o de Santa. Esporte por esporte.
Estamos de volta! Estamos de volta! Deixa eu mandar um abraço também para a dona Nilza, para o Tino, para o Jair, do Bar do Toninho 1, Bar do Toninho 2, que estão sempre na nossa audiência, hein? Quem quiser comer aquele bolinho de bacalhau já sabe, né? O endereço é o Bar do Toninho, que fica em dois endereços. Lá na Carvalho de Mendonça, com a senador Feijó, e também na Epitácio Pessoa, na Oswaldo Crocone, com a Epitácio Pessoa. Bar do Toninho, onde eu levo de vez em quando o pessoal para almoçar. Hoje eu levei. Hoje vocês foram lá. Eu só levo. Hoje não, eu levei o Vônei, o Vitor e o Leonardo, poxa. Me contaram. Eu fui lá hoje. Ah, lá, ó, é verdade, ó. O Ted Sartori estava lá. Testemunha. Fomos almoçar lá. Hoje lá. Comemos... Mas você só levou. Oi? Você só levou. Levei para almoçar, é. Dá uma carona. Cada um paga a sua conta, exatamente. Aí é outro papo, pô, né? Dona Nilza tá aqui dando um beijão para nós. Tô rindo. Beijão para você, Dona Nilza. Boa noite a todos. Tá mandando um boa noite para todos daqui da bancada. Buenas noches. Boa noite, Dona Nilza. Tá, e ela tá aqui, ó, cornetando também. A Dona Nilza corneta, hein? Ó, 20 dias de descanso para nada. Essa aí foi pro time do Santos, hein? Bom, vamos fazer a brincadeira? Bora. Dos potes? Let it go. Começar com o Corinthians, né? Time que tem a cobertura aí de Fábio Lázaro pelo lance. Corinthians, Fábio, vai repetir a campanha do ano passado? Vai chegar ali no pote... Foi pote 2 o Corinthians ou pote 1? Pote 2. Pote 2. Né? Libertadores, né? Na verdade foi pote 1, né? Foi pote 1, né? Até o quinto lugar. Então, Corinthians foi pote 1. Eu tô em dúvida em relação ao Corinthians. Acho que é o time que eu tô mais em dúvida. Se eu jogo no pote 2 ou pote 3. Mas eu acho que vai acertar durante a temporada pote 2. 2 ou 3? É. Nossa. Pote 2. E você, Ted? Corinthians também. Vou anotar aqui tudo, hein? Vou com o Lázaro também. Vou com o Lázaro. Voto com o Lázaro. Pote 2? Também. Pote 2. Será? Sei não. Não tô botando muita fé nesse Corinthians, não, hein? E para você, querida Natália? Pote 1 vai até o quinto lugar? Até o quinto lugar, isso aí. Pote 1. Pote 1 do primeiro ao quinto. Pote 2 do sexto ao décimo. Pote 3 do décimo primeiro. Sexto ao décimo? Acho que o Corinthians tem time para ir pro pote 1. Mas, assim, bambeando, né? Que nem o Santos beliscando. Pote 1 você? Pote 1. Ô, louco. E para você, Mendonça? Pote 2. Pote 2. Acho que o time tem talento, mas não aguenta uns 38 jogos. Tô com o Felipe Mendonça, eu acho. Pote 2. E aí o 3 é por conta de não emplacar o trabalho do Vitor Pereira, que é um porém. Os jogadores não compraram a ideia do Vitor Pereira e tem que mudar de novo o técnico. E aí pode pingar um pote 3 aí pro Corinthians, mas eu vou de 2. Eu também, tô com o Fábio Lázaro e tô com o Felipe, acho que... Você falou pote 1 também? Não, falei pote 2. Ah, então só a Natália que tá acreditando mais no Corinthians, eu não acredito, acho que vai, assim como o Mendonça, como o Lázaro, como o Ted, acho que o Corinthians vai ficar entre os 10 primeiros no máximo ali. Pote 3 não, mas entre os 10 vai ficar. Putz. São Paulo, né? Eu ia falar Palmeiras, não tem nem o que perguntar, mas é. São Paulo. São Paulo acabou ficando atrás do Santos, né? Pote 2 ou 3. Ah, no Brasileirão ficou passado. No Brasileirão ficou. Cara, eu acho que o São Paulo tem... O São Paulo, com esse time organizado que o Rogério Ceni montou, tem mais potencial de chegar no pote 1 do que o Corinthians. Mas eu vou de pote 2. O problema do São Paulo é que às vezes dá umas vaciladas, né? Como aconteceu tem uns apagões, na, né? Na final do Campeonato Paulista. Que pote 2, mas é um time em Libertadores. Dependendo do andamento da coisa. Provavelmente chega até, né? É, dependendo de onde, né? Você chegar mais. O Santos Paulo... foi pote 2. O São Paulo eu fiquei na dúvida, mas é que eu fico pensando, quem que eu boto no pote 1? Palmeiras, Atlético, Flamengo. Faltam duas vagas. Duas vagas. Eu não vejo tanto time melhor que o São Paulo, não. Eu acho que se nos montar o time e não vender, a molecada tá jogando muita bola. Eu acho que o São Paulo tem mais potencial de chegar no pote 1. Mas os caras já estão abrindo. Eu vou colocar o São Paulo no pote 1. Pra mim, São Paulo pote 1. Eu vou colocar o São Paulo no pote 1. Porque eu não vejo... São Paulo no pote 1, Corinthians no pote 2. Eu não vejo tanto time melhor, não. E você, Ted? Eu fico... Com essa evolução do São Paulo, eu também tô nessa entre pote 1 e pote 2. Mas eu ainda fico com o pote 2. São Paulo no pote 2, né? Pote 2 é o pote da aquele segurança. Aquele passinho, sabe? Não, eu fico entre 2 e 3. Sério? Sério, porque acho que alguns jogadores, principalmente pela idade ali, que são mais jogadores importantes também para essa composição de elenco, eles se machucam demais. E aí eu não sei como é que vai repor esse time, mas vou de pote 2.
Eu acho que o São Paulo tem até potencial, né, técnico para chegar no pote 1. Só que eu não boto fé no trabalho do Rogério Ceni, cara. Eu acho que ele não consegue manter um elenco ali saudável durante muito tempo. No campeonato longo, que vai até, né? Esse ano vai terminar mais cedo em razão da Copa do Mundo, termina em novembro. Mesmo assim, eu acho que o São Paulo, pelo elenco que tem, vai chegar no pote 2 em razão do seu treinador. Não boto muita fé no Rogério Ceni, não. Ele não consegue manter um ambiente saudável. Primeiro problema que o São Paulo tiver, Rogério Ceni vai jogar nas costas dos jogadores, vai criar um climão e vai dar tudo errado. Nada, né? Na final, é. ele segundo ele. Ele falou na coletiva que o Ayrton estava totalmente perdido na marcação. Não pode falar isso na coletiva do Moleque. Perde o grupo. Não pode. Ele não tem a menor cerimônia, não faz a menor cerimônia, né, para queimar o jogador. Né? Ele não está nem aí. Né? E eu acho que isso atrapalha. Né? A gente conhece o ambiente. É uma linha muito tênue, né, entre São Paulo e Corinthians. Né? São dois times que tem potencial de chegar no pote 1, tecnicamente, mas tem situações que pode, no caso do São Paulo, é a questão da inexperiência de alguns jogadores, de não manterem a boa sequência. Do Corinthians, o excesso de jogadores experientes que não vai aguentar o nível. E dois treinadores que podem descambar a qualquer momento. Um não conseguir aplicar a filosofia dele e o outro dá esses 5 minutos aí que geralmente dá. E já deu no Flamengo, já deu em outros clubes. É, tem muita gente aqui falando que Jandrei, que vai ser aí a âncora do São Paulo no Brasileiro. Next. Próximo time? Palmeiras precisa? Palmeiras não precisa, né? Pote 1, né? Tem alguém aqui que não acha que o Palmeiras, não, depois de toda essa campanha que o Palmeiras vem fazendo aí há anos... Se não for, vai ser uma hecatombe muito grande, né? Pensando quanto tempo nos times, tem o Abel no Palmeiras? Um ano? Né? Cinco títulos. Não chegou a fazer dois. Tem 5 títulos e quantas finais? 9. E é o título que falta. É impressionante, né? É o título que falta. Quem sabe não foca, né? O brasileiro é o título que falta. Sim. Palmeiras seguramente estará lá brigando pelo título até o final do campeonato. E o Santos? Agora vem o que interessa. Break. Vamos chamar o break? A gente vai pular o Bragantino. Red Bull Bragantino não entra? Dos times de São Paulo? Também, Bragantino. Né? Bragantino pra mim é tipo de pote 2. Pote 2. Pote 2, mas pode briscar o pote 1, mas pote 2. Pote 2. 2 também. Pra mim, 2 ou 3. E pra você? 2 também. Pote 2. Agora vamos ao que interessa. Pote pro Santos. Não. Meu Deus do céu. Ui. Olha, eu sinceramente, poucas vezes eu consigo, né? Eu fiquei sem imaginação pra saber o que vai acontecer com o Santos, porque não dá. O Santos tá com um técnico novo, que pelo que fez até agora... Não me deixa animado. Jogadores, um elenco com problemas, jogadores que estão chegando, alguns podem até ajudar, outros eu tenho dúvida. É difícil prever o que vai acontecer com o Santos daqui para frente, hein? Fábio Lázaro. Pote 2. E eu acredito numa evolução do Santos. Eu acredito numa evolução com os reforços, com o Johan Julio, com o Brian Angulo na frente, com o Marcos Leonardo jogando, com o jogo no fim do ano passado e no começo desse ano. Eu acredito e confio no trabalho do Fábio Bustos. Não vai ser um time que vai brigar pelo pote 1, mas pode beliscar uma pré-Libertadores. Eu acredito no Santos no pote 2. Mas vai ser um time mais intenso? Vai um time que vai mais propor jogo ou vai continuar? Eu acredito que depois da partida de ontem foi um sinal claro e evidente para o Fábio Bustos que tem que ter um esquema defensivo sólido, mas tem que ser um time propositivo. E para você, Ted Sartori... Aonde esse peixe vai chegar? Pote 3, com aquele pedacinho no pote 2. Aquele topo do pote 3, perto que do pote 2. Que não pode ficar em cima do mundo, tem que falar. 11ª colocação. Pote 3. Pote 3? Pote 3, o G Santos. O pessoal brinca que é o G Santos. Você, ano passado, foi maioria, né? Pote 3, né? Ano passado foi a grande maioria. Foi. Acho que só eu coloquei no pote 2. Você é muito otimista. Você, e acertei, né? No ano passado, você estava muito otimista. Né? Mendonça, depois da Natália. O Santos é o time do Brasil que há mais tempo fica na primeira página do Campeonato Brasileiro, né? São 10 anos que o Santos é o único time do Brasil que está sempre entre os 10 primeiros. Se ano passado continua entre os 10 primeiros, eu tenho fé que vai continuar. Se ano passado foi em décimo... Melhor justificativa para apostar no pote 2. Não, né? E é engraçado o chat, né? Porque aqui eu coloquei pote 2, todo mundo para de fazer média. Se a gente coloca pote 3, vocês só querem falar mal do Santos. O Santos, a gente se decidam, pelo amor de Deus, né?
pode mas, dois assim, também. Eu dei argumento. O Mendonça deu um argumento. Acho que o melhor argumento aqui foi do Mendonça. Eu não tenho o mesmo argumento, pronto. Mas pra mim é pote 2 também. Porque assim, você precisa ser muito ruim, cara. Tudo bem que o Santos não tá, já se provou. Mas eu acredito nessa evolução. O Santos tá se esforçando, né? Mas tá se esforçando pra ser ruim. Mas pelo amor de Deus, acho que... Pote 2? Tudo 2 aqui, pote 2? E tu? Pote 3. Pote 2. Vai meter o pote 1, né? Hã? Vai. Pote 1, meu Deus. Meu Deus. Faz teu nome, Wagner. Olha, eu tô mais pessimista que vocês, juro. Pote 3, eu que costumo, né, acreditar no Santos... Não, eu não vou colocar no pote 3 porque... Não vai ser pior que ano passado. Não dá. Gente, pelo amor de Deus, vamos fazer alguma coisa. O Santos não pode ficar nessa situação. Pelo amor de Deus, né? Não dá, né? Não, mas é isso mesmo. Eu acho que não dá, tem que melhorar. Não dá pra tem ser como, meu é. Pai, não dá e mais. Eu vou te falar, você tem... A gente tem motivos pra acreditar que vai melhorar. Tem reforço pra chegar. Deus existe? Já sobe a música, já. É, Deus é, Armando Gomes. Vamos para o último break. Na volta, palpites para o jogo de sábado. Hein? Veio lá de dentro. Quem deu esse gritinho aí, família? O que aconteceu aí? Um bico no pote. Esse gritinho de vocês. Johnny. Tá gritando, Johnny. Puta, eu tenho que fazer mais um. Acho que faltou um comercial. Não, aqui. Esse é o último. São três nossos. Não, comercial. Ah. Vou fazer rapidinho aqui. Laboratório eu fiz, Acrópole eu fiz, Gato de Rua eu fiz. Toninho fez. Instituto de Rosses. Falta isso mesmo. Milton Neves. Vai ter que ser... O destaque final de cada um vai ser o palpite pro jogo de sábado. Beleza. Achei que ele ia vomitar. Que isso? Achei que ele ia chamar o Hugo ali. Pelo amor de Deus. Ai, ai. E eu só volto domingo agora. 15. Dá tempo de fazer o Instituto de Rosas ainda que eu não fiz. Voltamos a apresentar Esporte por Esporte. Voltamos! Caiu até o microfone aqui. Não fala mais comigo, caiu o microfone. Voltamos e com superchat, é isso, Natália? Então põe na tela aí, achou já? O Rogério, venham conhecer o canal, ele fez um merchan aqui. Ô, Rogério, que Rogério legal. O Rogério Anitablian, acho que é assim que se fala, você vai me desculpar, Rogério, se eu falei de forma errada. A melhor cobertura da guerra da Ucrânia, abraços. É isso aí, tá feito. Meteu o merchan dele, né? Tem outro superchat? Não achei que não, tem. Tem, então. Do Gianfelipe Bastos Bianco, não sendo pote do crematório, tá bom. Eu sabia que ia pintar uma brincadeirinha dessa. Deixa eu dar rapidinho aqui o recado do Instituto de Rosses. Há décadas ajudando quem precisa, o Instituto de Rosses. Fica na Ponta da Praia e doa todo ano, né, duas toneladas, uma tonelada de alimentos todos os meses, todo ano não, todos os meses. Você ainda pode participar das modalidades esportivas que são gratuitas, como ginástica e hidroginástica. Tem mais, acesse as redes sociais e inscreva-se no Instagram e no Facebook, @ Instituto de Rosses, tudo junto. Faça parte dessa família, quem quer praticar então aquele exercício, aquele esporte preferido, não tem mais desculpa, porque é de graça. Você pratica esporte e ainda ajuda uma bela causa. Beleza? Beleza. Então vamos para os destaques finais com um palpite para o resultado do jogo de sábado, estreia do Santos no Campeonato Brasileiro contra o Fluminense, campeão carioca. Boa noite, Felipe Mendonça. Boa noite, Wagner. Boa noite aos amigos da mesa. Boa noite a você de casa. A gente merece um jogo bom, mas não sendo otimista demais. 2-2. Natália Ferrão, faz quanto tempo que o Santos não estreia no Campeonato Brasileiro com uma vitória dentro de casa, hein? Ou fora de casa, aliás. Faz tempo, acho que faz uns aninhos aí, Santos, né? Grêmio.
2019. É, 2019, aí. Tá verdade, vendo? Verdade, teve uma quebra aí. Fabi Lázaro, antes de 2019. Olha, não sou tão otimista assim, porque eu acho que não vai ter uma evolução tão considerável já para o jogo contra o Fluminense. Acho que para os próximos jogos, talvez. Derrota do Santos, infelizmente, mas com pitacos aí de que... De evolução. É. Alguma? Alguma evolução em relação ao jogo contra a Argentina. Não dá pra gente ser tão otimista. Uma boa noite a todos. Eu volto agora só daqui a muito tempo. Beijo. Daqui a muito tempo, amanhã. Não, só domingo. Boa noite, Ted Sartori. Um prazer tê-lo aqui de novo participando do nosso programa. Já quero ser palpite também. Maravilha, Wagner. Prazer foi meu. Um grande abraço a você, a Natália, ao Felipe, ao Lázaro, a todos que acompanham o Esporte por Esporte. Vou de empate também, viu, Wagner? 1-1. 1-1? 1-1. É, o pessoal aqui tá comedido, né? Tá comedido. Tem isso também, né? Tem isso também. Que coisa, hein, Santos? Olha o que vocês. Olha o que você está fazendo. O que vocês, né, jogadores, estão fazendo. Fábio Lázaro, boa noite. E você está mais otimista, Fábio Lázaro? Boa noite, Wagner, Federico, Felipe, Natália, Ted, amigo telespectador. O Fluminense é o melhor time tecnicamente. O Fluminense é atual campeão do Carioca. O Fluminense fez 3-0 no Oriente Petroleiro. Por tudo isso, 1-0 Santos. Sensacional. Depois dessa, só me cabe aqui encerrar o programa. Para mim, o Santos ganha o jogo também, hein? Ganha o jogo, mas não com 3 zagueiros, não colocando, enchendo o time com os gringos todos de uma vez, né? Coloca aí uma escalação mais clássica, né? Mais tradicional, coloca aí uma linha de 4, um 4-4-2 ou um 4-3-3. Coloca a garotada para jogar, dá espaço para esse Juan, que é bom jogador. Deixa, não faz besteira na lateral, deixa o Madison lá. Mantém o Lucas Pires na esquerda, que eu acho que o Santos, propondo o jogo, acho que tem chance de ir no Rio e beliscar a vitória. Valeu, boa noite, até mais, voltamos amanhã. Rola, leve solta por aqui, oh, olha nesse time só tem fera. A equipe do Esporte por Esporte entra em cena e faz a festa da galera. A bola rola, leve solta por aqui. Oh, olha nesse time só tem fera. A equipe do Esporte por Esporte entra em cena e faz a festa da galera. Aqui o compromisso é com a verdade. A nossa autenticidade vem da nossa independência.